Fala galera, beleza? Então, hoje vou trazer um vídeo aqui de um rádio novo, né, que eu acabei montando no quadro e algumas coisinhas que eu fiz pra deixar mais legal pra ouvir um som. Então, bora pro vídeo. Então, galera, começar aqui um rádio que eu coloquei nele, um rádio da Roadstar. É um rádio básico, né? Como pode ver, ele tem entrada auxiliar, tem o cartão SD, cartão de memória, entrada USB, rádio AM, FM. É um rádiozão bem básico assim, tem a função loudness do som, que dá uma potência melhor. Tem o para regular o grave, agudo, tem as funções normais dele, de um rádio convencional assim. Daí, aqui para ficar legal, coloquei um suporte que acabou descolando do carro, né? Eu acabei colocando aqui, coloquei com fita dupla face, ficou bem firme, não sai. E coloquei aqui no caso um iPod, né, para poder mostrar. Que isso pode tá andando com o quadro, ligar o som aqui, ficar vendo o clipe da música, fica bem legal. E essa fiação aqui, ó, cabo auxiliar. Eu mandei fazer um cabo auxiliar com 2 metros de comprimento, né? Eu passei o cabo daqui, tirei essa parte lateral aqui do quadro, coloquei ela aqui embaixo do banco, passei com ela toda por aqui, prendi aqui embaixo com enforca-gato, daí subi essa parte, ela saiu aqui, ó, perto da caixa de direção aqui. Eu passei ela por trás dessa capinha e deixei saindo aqui em cima, pra não ficar aquele fio aparente assim. Ficou bem legal assim, ó. Daí, ó, o som melhorou bastante até porque esse rádio aqui é mais potente que o antigo. Então vou ligar aqui para ver como fica. Yeah. Eles disseram que tudo é fácil, mas adolescem no colo da vaidade. E eu na virtude, vintage na laje, o tio é livre, a colheita e a paz. Se eu sair no frio, no joelho, vodka com fruta, suco que resiste por toda minha luta. O doente aquele é um remédio que surta. Desligar aqui, senão capaz de dar direito autoral, né? Então galera, esse foi o vídeo, obrigado por assistirem. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e até a próxima. Fui!